E as deputadas Duda Salabert e Érica Hilton estão fazendo o maior barulho. Mas que coisa desnecessária. E vocês estão achando ruim que esse governo capitalista está olhando o Renavan e o chassi. É só não ir pra lá. Eles foram fazer a comparação. Cara crachá não bateu. O que tinha escrito no Renavan não era o que tinha escrito no chassi. Olha, estão achando ruim desse governo capitalista? Não vão pra lá, cara. Simples assim. Deputadas de esquerda, o que é que vocês querem no governo capitalista? Vão pra Cuba. Lá eles não vão fazer essa comparação de chassi, não. Tenho certeza que lá vocês vão ser chamadas o que vocês quiserem. De todos, todas, todos. Para de encher o saco. O brasileiro tá mais preocupado. É que 2027 a gente pode quebrar. O governo Lula diz que pode faltar dinheiro. Da onde que o país que mais cobra imposto no mundo pode faltar dinheiro? O Brasil pode ficar sem verba para educação, saúde e para pagar seus aposentados. E a gente aqui discutindo chassi de Érica Hilton, X e XY, deputado ou deputada, vão procurar o que fazer e deixar de mimimi.